ali pra galera do Dá YouTube. tchau, mamãe. E aí, galerinha do YouTube? Manda. Diga, vamos pra aventura? Tchau, cavalo. Tchau. Tchau, cavalo. Mostra as coisas. Tchau, cavalo. É menino. Vem lá pro seu redor, vamos lá. Ô, cavalo. O cavalo é cavalo. Dá pra descer, eu vou subir. Quer subir? Ali, Vitor. É? Vou subir aqui em cima. Caramba, olha essa visão aqui, gente. Olha essa visão que eu tô tendo aqui. Tá bonito, tá, Gabriel? A altura que é isso aqui. Dá uns 30 metros, não dá, Gabriel? Tem algumas vezes que a pessoa tá a uma altura, dá vontade de se matar, né? Não, tu é doido. Vou lá em cima, ali do outro lado. Bem isso. É preciso ter um sonho para se adaptar à realidade. E quanto menor é a adaptação à realidade, maior é a necessidade de persistir no sonho até tu conseguir realizar. A realidade é um glorioso cemitério de sonhos.